Beleza, voltamos com essa música latina. Meio rap, meu dó, hein? Voltando aqui que a live caiu, né? A gente pô, mais ou menos aqui é o último lugar que eu peguei. Ainda bem que eu peguei save, né? Vamos para os saves automáticos, né? Deixa esses três. Manual, esse também é manual. Ah, tem que tomar cuidado, que tem mais. Olha só os automáticos. Aqui eu gastei dinheiro todo meu em carro, né? Só tem que tomar cuidado. Eu vou pegar um save. Um desses aqui eu vou deixar. Que aí eu. Acho que eu vou deixar esse aqui. Eu vou passar por cima desse aqui e deixar esse aqui. Deixa eu pegar os automáticos, né? Vou pegar todos os saves automáticos. É que eu peguei a motinha. Agora só vou 4 mil. Eu vou deixar esse aqui. Que esse aqui foi o último que eu fiz antes de comprar os negócios. Porque aí qualquer coisa. A gente vai coisa passar por cima desse aqui. Esse e esse. Que aí vai ser um desses seis, vai ser o de que vai ficar aqui. Vai ser se a casa der alguma coisa, eu volto, compro todos os carros, faço todas as missões, tudo do jogo mesmo que tem, restante que tem aqui. Depois eu faço a missão de outro. Se de repente der algum bizil e eu não conseguir, tipo, voltar, fazer, tipo, depois que eu ter zerado o jogo, eu não conseguir ficar no mundo aberto. Eu acho que vai dar, porque a maioria dos jogos é assim. Mas vamos lá, mas vamos ver, né? Vai que não dá, né? Cadê um negocinho aqui? Que eu vou nascer lá perto, um aqui perto. Que é o restante de missão. Essas bolinhas é tudo de carro, é tudo missão de carro. Tipo, e, pô, a gente não tem mais dinheiro pra comprar carro, então. Olha o tanto que ainda tem, né? Olha o tanto que ainda tem, ó. Aqui, ó, uma, duas, três. Tem uma aqui ainda. Tem uma, duas, três. Nossa, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Não, mas só desse aqui, ó. Cadê? Olha quantos carros eu consigo comprar. Um, dois, três. Olha, com 400 mil. Um, dois, três, quatro, cinco, seis carros só, velho. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Tem 20 carros ainda pra comprar, 20 carros, velho. Deixa eu ver, por enquanto, mais carro que tem é esse aqui, ó, Nazaré 138, 159, esse aqui, 159, é coisa daqui, esse aqui é mais carro, 152 Field, tem 52 mil, aí tem o de 55, tem o de 128, tem o de 73, 129, 94, 32, 19, 52, 100 e coisas, desse lado 115, 50 e pouco, tanto de carro que tem, ainda tem, vai demorar pra caralho. Então, vamos fazer a missão principal mesmo, mas vamos tentar ver se a gente zera o jogo agora. Acho que a gente tem, acho que a gente consegue. Essas missões deixa pra lá, deixa aqui. Tô ouvindo no som do filho baixar aqui que senão vai dar bug picado. Tô ouvindo na televisão, né? Fica melhor, velho. Se tiver dando um retorno, vocês fora do jogo. É, pena que a live caiu. Aqui é do ladinho, ó. Tem modo aqui do ladinho, ó. Colado. Bom, agora continuar a história. Tem receitas todas em missão secundária. Sai com o soldado, do Kenry, da Judge. Toda da Judge a gente terminou faz um tempão. A gente tava com o quê? 40 horas, eu acho. Acho que a da Judge e a do Kenry são as principais. Que é que a dos outros tem duas. Acho que tem uma missão que a gente faz com eles. E acho que mais duas missões do negócio pra ter relação. Da Panam também, mas a da Judy e do Kenry tem bem mais missão, acho que tem umas 4 missões cada uma. A missão secundária, né? A principal. Não, apesar que o Kenry só tem missão secundária. A Judy chega tem missão principal e a Panam. E o Kenry
O Kami e o River, o Elondyne, né? O Kami, sei lá, tanto faz. Os dois só tem é. Como se fala, só tem é. Só tem é. Secundária. Cadê? Vamos passar por cima de. Desse aqui, é. Desse aqui. Pronto. Que aí tá. Esse aqui que é o do coisa. Tenta de aqui ainda, ó. Tem mais um aqui. É o do negócio for, não for comprar o carro. Tem que fazer esse aqui vai ser o do. Como se fala? É aquele lá que é o final que se a casa não. Depende de voltar desde o começo, ou não voltar na missão que, do jeito que tá tudo aqui, eu vou fazer de novo, né? Aí vamos ver, eu vou usar um aqui pra poder ficar fazendo um dos outros final, tipo, fazer os três final de uma vez, tipo, aí eu já pego os três troféus. Que aí eu só jogo o começo, né, das outras, do Marginal e do Marginal e do Corporativo, né, que você tem duas ainda, duas rotas, né, não sei se muda durante o jogo, aí, sei lá, eu vejo certinho, que provavelmente deve ser o mesmo jogo, você tem que fazer a mesma coisa, só que é um negócio que só com a Dude, só que como com a Dude no começo, as primeiras missões, né, da campanha, né, já focar na três primeiras, você tem que fazer toda a missão principal, depois... Esperando ela chamando as missões, né? A gente fica passando tempo até coisar pra fazer vazio logo, né? O Yondyne demorou pra caramba, foi chamado as missões, velho. Tem uma lá que eu pensei que nem ia ter, tinha burado até o troféu, mas não, né? E é isso, vamos ver, vamos fazer a última missão aqui agora e. Ai, armamento, deixa eu tirar essa porra desse taco de beisebol aqui, velho. Não, fazer aqui, eu vou voltar. Aqui eu vou botar a pistola. Não sei de onde vai ser a pistola inteligente, porque a pistola inteligente ela é muito boa. Sniper e o. Não, deixa eu colocar um fuzil aqui. Deixa eu ver, uma 12. Acho que eu vou deixar foi pistola, metralhador e fuzil. Agora eu puxo uma 12, cadê o sniper? Bom, já tá, a gente tá com todos os equipamentos no tal. A gente vai ficar com esse nossa roupinha bonita do caralho. Caralho, velho, puta que estilo, velho, nossa. Do mesmo que eu só acertei as armas, né? Que agora sim, vamos começar lá. Esse é o save que a gente vai deixar e os outros a gente vai ver certinho. Foi pior. 6 meses. Aqui, ó, viu? Ponto sem volta. Você chegou ao ponto sem volta. Ao entrar no restaurante, todos os serviços secundários não concluídos e outras atividades como trabalhos serão bloqueados até os serviços principais serem concluídos. Caso ainda tenha negócios pendentes, resolva antes de encontrar com Hanako. É, não tem mais negócio. Tem os carros, mas os carros não tem dinheiro. Então. Entendi. Eu sei, vou tomar cuidado. Não é lá um dos seus fortes, né? Escuta, no primeiro sinal de treta é Delta.
Delta. Agora vamos pegar, salvar. Deixa eu ver. É esse e esse agora. Não, esse aqui eu não posso coisar, então tem que ser. Ah, então tem que. Ah, dos carros dane-se. Eu não tenho que comprar os carros mesmo, eu tenho que fazer o troféu, então. Então vou pegar esses dois. Esses dois aqui eu deixo pra lá. Vou pegar esses dois aqui. Cadê esse aqui? Ah, vou passar por cima desse mesmo. Foda lá. Não, legal. Então vai ser. Esse aqui eu vou deixar. Esse aqui, o 2 eu vou deixar. E os, é o 5 e o 6 que eu vou coisar. Nossa, vou ver. A Judy que a gente conseguiu. Conseguiu, tipo, a relação com ela fodida mesmo. Foi 48 em 48 horas, dia 23. A gente tá no dia 11. 93 horas, nossa. Quase que? Quase 50 horas depois, nossa. Pra poder chegar onde a gente chegou, né? Ela esvaziou o lugar? Porra. Excelente. Você veio. Você é bonitinha até, hein? Tem implante? Deixa eu ver. Você é... deixa eu ver. Deixa eu ver. Vira, vira, vira. Acho que vira. Não, acabou se você, você tem algum implante, alguma coisa. Está tudo em ordem? Valeu por me encontrar. Tudo bem, Vê. Eu que agradeço. Antes de discutir os detalhes, sinto que te devo uma explicação. Tenho que te contar por que mudei de ideia. E quero ajudar. Não tinha tanta certeza. Se tu confiasse em mim. Que o Yorinobu matou o seu pai. E aí? Eu sabia. Desde o início. Você sabia? Todo mundo da diretoria sabia. Ninguém sequer se interessou em acreditar no posicionamento. Os detalhes eram todos inconsistentes. Você sabia, mas não fez nada. Por quê? A consciência começou a pesar do nada? Meu pai tinha suas falhas. Eu sei. Não vou ficar me iludindo. Quando o inimigo precisava ser tirado da jogada, ele fazia sem nem pestanejar. É um caminho que Yorinobu quis seguir. Pro meu pai, os fins nunca justificavam os meios. O Saburo Arasaka sempre valorizava uma coisa. Você sabe o que era? Poder? Está tudo... A família. Nossa família. Eu era o coração dele. Ajudava na vida dele. Garantia a continuidade, a estabilidade. Nunca me opus a nada. Acho que as instruções do Yorinobu diziam o contrário. O Yorinobu se voltou contra o nosso pai. Mas ele é um Arasaka. É da família. Eu não espero que entenda... Só quero que saiba que não sou contra o meu irmão porque eu quero. É bem complicado. Uhum. Ele é o seu irmão. Foi difícil. E vai ser difícil. Digamos que eu entenda. Mas o que fez tu mudar de ideia? Recebemos um aviso durante... Esse aqui, no lugar desse aqui, só pra, pra fazer isso ficar em cima e ficar embora. Desfile. Violaram os protocolos de segurança. Foi aí que surgiram as dúvidas. Ficaram ainda maiores no seu esconderijo, quando o grupo de invasão do meu irmão chegou não para resgatar, mas para matar. O Yorinobu claramente estava disposto a te sacrificar. O meu pai tinha razão sobre o meu irmão. Ele nunca se importou conosco. Eu acabei me tornando o coração da família. Chegou a hora da Arasaka escutar o coração. A justiça será feita. Você trouxe o psicófago conforme o combinado? Dedo no gatilho, não fala nada.
Você tá meio agitada. O que te assustou? Eu... não sei. Aquele VA já passou voando 3 vezes. Tu acha que alguém te seguiu? Não podemos nos distrair. Você trouxe o psicófago? É claro que eu não trouxe o psicófago. A gente nem se conhece direito ainda. Você prefere manter a guarda. Compreensível. Mas desnecessário. Estamos aqui porque sei como salvar a sua vida. Posso levá-la até Mikoshi. Então a Mikoshi não existe no espaço real. Mas os pontos de acesso sim. E um está bem próximo. Onde? Aqui. É Night City. Debaixo da torre Arasaka. Vambora daqui. Agora. Quer ir embora? O que te faz achar isso? Para de se meter pra eu ouvir ela. Isso vai acabar dando merda. Sente. Temos pouco tempo. Tu sabe como despertar meu interesse. Vai, fala mais. Meu irmão. Tá sentindo esse cheirinho? Esse mesmo, de merda. Cuidado pra não pisar. Ele precisa ser responsabilizado pelas ações que tomou. O cara não tá com uma cara de não muita confiança, velho. Pra mim, parece que tu quer vingar o teu paizinho. Quero que a Arasaka Corporation saiba da verdade. E qual é o seu plano? Yorinobu. Hanako-sama, soro-soro, gochitaku ni omodori itadaite. Okurenai. Yorinobu convocará uma reunião da diretoria. Os representantes de todas as facções devem participar. É a oportunidade perfeita para verem as consequências da morte do meu pai. Vou te colocar nessa reunião. Lá, quero que se oponha ao meu irmão. Oponha? Posso ser bem sincera com você? Me ajude a dar um fim no Yorinobu. E eu te ajudo a dar um fim no Constructo. Quer que eu jogue o Yorinobu debaixo de um trem na frente da nata da Arasaka? Eu posso até ser doida, mas isso aí é suicídio. E eu sei disso. E é por isso que tomaremos todas as precauções necessárias. Como... o quê? Você verá. Digamos que dê certo. E depois, você assume o trono da Arasaka? De onde você tirou essa ideia? Só me pareceu meio óbvio. Afinal, Takemura disse que você tomaria alguma atitude contra o Yorinobu em Night City. Todo mundo sabe o seu lugar. Vê. Essa é uma verdade que meu irmão nunca entendeu. Eu sei o meu lugar. E não tenho intenção de mudá-lo. Intenção? Ou tá mais pra permissão? Tu é mulher, né? Eu que decido. Assim como você deveria. Então? Digamos que dê certo. De onde? Só me pareceu meio. Todo mundo. Essa é o... eu sei. Tá, tanto faz. O problema é teu. Então? A oferta é intrigante. Preciso pensar direito. Tudo bem. Mas não demore. Yorinobu ficará muito atento depois do desfile. Pode suspeitar de algo. Porra, vamos meter o pé daqui. Vê. Você está bem? Hã? Você está sangrando. Você
Parece que o seu tempo está acabando. Não demore. Tome uma decisão. Ah, preciso pensar. Você podia tomar um ar, tipo, agora. Eu entendi. E não gosto nem um pouco. Eu ainda vou encarar a realidade. Manda pseudo-endotrezina pra dentro e relaxa que eu assumo o volante. Vou levar a gente pra Mikoshi, porra. Ah, tá. Como exatamente? Sem a ajuda daquela puta de porcelana, isso com certeza. Sem ajuda, você vai pedir pinico. Pode até ser verdade, mas é por isso que eu vou levar a Rogue. Ela não enferrujou ainda. E ainda me deve uma. Ela até colocaria o dela na reta por você há meio século, mas agora? Não sei não, hein? Consigo convencer ela. Afinal, a gente manja um pouco desse tipo de missão. A gente chega estourando a torre da Arasaka, que nem da última vez. Depois é só procurar a entrada pra Mikoshi. É nossa única chance. E a Panam? Ela ofereceu ajuda. Escuta, Vê, aquela galera é um bando de caipira. Essa missão na Arasaka não é só um roubo de comboio qualquer. Você já tentou fazer isso com a Madu. E a gente sabe como terminou. E tu já tentou com os profissas. E porra, não deu certo também. Você não quer envolver essas pessoas, arriscar a vida delas, carregar essa responsabilidade. A nossa única chance tá na Afterlife agora. E ela se chama Rogue. A oferta da Hanako ainda tá de pé. Como é que é? De quem? Ah, larga disso! Ela tem poder, porra! Pode ser a nossa saída. Porra, é uma passagem de ida pro Necrotério. Aquela puta da Arasaka fritou teu circuito. Deixa eu e a Rogue resolver, que nem antigamente. E a Panam? Ela ofereceu ajuda. Escuta, Vê. Essa... Você já tentou. E tu? Você não quer envolver... A nossa... Deixa eu ver. Acho que essa aqui é as três finais. Não, quem sei sou eu. Pode parar, seu cuzão. Tá tramando o quê? O corpo é meu. Quem manda sou eu. Não dessa vez. Johnny! Cacete, olha pra você. Não dá pra... Só me faltava essa, vai dar bebê. Tu tá sentindo dor, tô ligado.
Chegou aqui delirando, então tive que te dar uma dose de beta halomelidol. Sensibilidade é bom. Significa que os nervos ópticos estão intactos. Minha cabeça. O biochip está se estabilizando. Parece que... Alguém usou sua cabeça de porta-facas? Como que eu vim parar aqui? Tu chegou se arrastando, tava só o bagaço. Deu um puta susto na Misty. Daí você só chegou empurrando o paciente da mesa. E exigiu tratamento imediato pra mim. Fala pra ele que foi seu anjo da guarda. Eu... tava totalmente fora de mim. Eu sei. E foi bastante preocupante. Vai me deixar esperando mesmo? Agora tu chegou numa encruzilhada. Tenta sentar com calma. Vou tentar. Acho que eu tô começando a melhorar. Devagar. Outra vitória. Para os livros de história. Se tu tem algo para falar, Vic, desembucha. Tem quanto tempo que isso tá rolando? Tu que me diz? Olhando pra você, faz pouco tempo. Na próxima, você não vai conseguir se arrastar pra cá. Vai acabar morrendo no beco. Essa é a última chance de resolver isso tu mesma. Entendeu? É, eu sei. Alguma ideia de por onde começar? Porra, sério? Tenho que escrever pra tudo. Tá nas suas mãos, não nas minhas, nem daquela coisa na tua cabeça. Então, tá vendo aquela mesa ali? Tá. O que que tem? Você vai achar a última dose de pseudoendotrexina, presente da Mist. Cansou das vozes na cabeça? Pode ir. Manda pra dentro. Vai passar tudo em silêncio. Ou dá os seus pulos. Dá o Sivirovski. Tem outro presentinho meu pra você lá. Bloqueadores. Tenta dar meia dúzia de passos até a mesa. Depois disso, tu tá por sua conta. Tu ouviu? Ai, meu Deus, velho. Eu acho que vai ter a escolha, velho. A gente tem mais uma chance. Vou assumir o comando. Endotrexina. Rogue, Torre Arasaka. Acho que só vai funcionar assim. Me deixa em paz. Johnny, eu que decido. E preciso pensar um pouco. Precisa matutar um pouco? Tá bom. Só não vai ser nesse porão. Eu, Envy. Tá falando sozinha. Sozinha? Quê? Vai resolver seus troços. Acho que eu consigo. Eita porra, puta que pariu. Agora é a escolha, velho. Deixa eu ver, é bom deixar esse save também separado, velho. Não, aqui eu não posso coisar aqui. Esse aqui não vai ser esse aqui mesmo, aquele ali. É. Esse aqui é o da escola. Por isso que esse aqui tá, também a gente vai deixar. A gente vai fazer mais outros dois. Talvez eu, de qualquer coisa, eu apago até esse aqui da Rogue, qualquer coisa. Deixa eu apagar esse da Rogue agora. Vai ter mesmo mais coisa? Então aí esse aqui vai ser a escolha que eu vou fazer. Aí vou deixar o.
Aí esse aqui depois eu vou escolher o primeiro um, depois eu volto nesse, faço outro. Pronto, a gente consegue pegar os troféus. Aí eu vou ter que fazer em cima desse aqui e desse outro. Esses dois vai ser o do original, aí depois mesma coisa. Que esse aqui eu não sei que eu tenho que. O que você quiser. Só vamos tentar sair daqui antes. Eu vou jogar essa cara de bom. E aí? Quem ganhou a briga? Oh, você estava ouvindo? Ele levantou? Era o Walshman. Não, nunca levanta. Como assim? É reprise. Uma que eu gosto de ver. Por que tu ficou puto, então? Se já sabe quem ganhou? Sei lá, na real, acho que gosto de pensar na hora que o Walsh deve ter vacilado. Alguma teoria? Quando subiu no ringue para enfrentar alguém mais forte, mas é meio estranho chamar isso de vacilo. Nem sei como agradecer por tudo que tu fez, Vic. Fiz tudo o que dava para fazer. Então falou. Vou fechar tudo. Leva os remédios. E vai fazer teu lance, vê. Valeu, Vic. Vou fazer. Qualquer coisa, tamo aí. Sorte aí, jovem. Tá indo com uma cara. Tá olhando pra mim com uma cara. Ah, não. Qual que é a pílula certa? Eu não sei, esqueci. É tipo uma Matrix, nossas caras. Cadê? Agora eu vou pegar mesmo nesse save aqui mesmo aqui. Ah, agora que eu não sei qual que é a pílula do Johnny e qual que é a pílula da Missa. Tem que tomar a pílula aqui, não. O Johnny não assume o controle, porque depois eu faço isso aí. Vou fazer primeiro os outros. É, só que provavelmente eu acho que eu vou. Sei lá, não tem. Não sei. Será que o Johnny vai pro saco, velho? Essa aqui não posso coisar e essa aqui também não. Agora essa aqui é a certa. Aí vou ter que fazer essa e outra aqui. Sou obrigado a tomar essa porra? E aí, Vê, você pensou em voz alta? Foi sem querer. Foi mal, de verdade. Não se preocupa, eu sei o que tá rolando. Eu sei que não vai ser fácil para nenhum de vocês. Se não quiser decidir aqui, eu sei de um lugar melhor. Bora. Acho que eu vi que já enjoou da minha cara. Pega leve com ele. Os chakras dele estão bloqueados. E ele tomou muito café também. Deixa eu adivinhar. Minha aura tá caótica. Pois é. Claro, me mostra. Que lugar especial é esse? Já levei o Jack lá. É pertinho. O Jack? Que ele tem a ver com isso? Tu vai ver. Vem cá. Pode ver que os desafios foram até desbloqueados. Sumiu tudo mesmo, ó. Caralho, sumiu mesmo tudo, é mesmo, hein? E agora tem que pegar outro save. Não, vou passar por cima desse aqui. É, desse aqui. Não sei se vai ser escolha. Vamos ver, essa missão vai ser maior do que eu pensei, velho. Lá em cima. Vou te mandar. Ele fazia essa mesma cara feia. Quem? O Jack?
Chega dessa merda, Tika. Cansei. Olha, isso não é muito a cara do Jack. Foi há muito tempo. A mãe tinha acabado de descobrir o lance dele com os Valentinos. Sério. Com a senhora Welles de um lado e os chumbas da gangue do outro, é muito difícil tomar uma decisão. Uhum. A vida não foi fácil pro Jack, mas ele teve a coragem de apostar em si mesmo. Depois que eu trouxe ele aqui. Então, mas Mitch e o Victor sempre foi amigo do meu personagem. Os primeiros. É, aqui você pega aquela sniper fodida. Ah, assim é bem melhor. Ah, fresco. Tá vendo? Fica quieto. Eu não vou te escolher. Quem sabe no tal. Eu venho aqui quando preciso de um refúgio. Pra meditar um pouco. Ela tá dando ideia. Senta aí. Reflete sobre as merdas da vida. Deixa eu pegar save aqui. Vai ser em cima desse aqui mesmo. Cadê aqui? Esse aqui. Agora tem que ver qual que vai ser a escolha. Quando vai ser a escolha. Eu não quero mais viver. O jogo deixa eu pular. Valeu, Missy. Tem razão. Um lugar é bom. Então, o que o Jack decidiu aqui? Você sabe. Serei uma lenda nessa cidade. Vou deixar você sozinho um pouco. Sinta-se à vontade. Não. Me deixa de coelho, é perigoso. Tu me assustou nessa porra, tá? Achei que tu ia atacar o foda-se. Mas eu não taquei. Por enquanto. Sabe, era uma boa ligar pra quem tu quer dar tchau. Na pior das hipóteses. Tu acha isso mesmo? Não. Tanto faz a sua decisão. O risco é alto. Se não der bom pra gente, só vai logo, porra. Se quer falar com alguém, a hora é agora. O remédio espera. Assim, isso aqui é o coiseuso. Comecei a gostar dela. Ela tem que saber. Ixi, Maria. Alô, Jory? Ah, não. Eu tava escrevendo alguma coisa errada. Aí depois a gente tinha que escolher o certo lá naquela outra parte lá de cima lá. Oi, Vera. E aí? Qual a boa? Ixi. A boa foi ter nadado contigo. Ah, é? Foi divertido, né? Então, aquilo que tu falou do que... tu sentiu? Morte. Podia ter sido outra coisa. Uma coisa legal. Ah, não é como se fosse culpa sua. Tomara que seja melhor na próxima vez. Olha lá o que vai fazer, hein? Só toma cuidado, viu? Tô te esperando aqui. Vou tentar. Beijo.
Ok. Foi bom ter ligado. Queria eu ter tido a oportunidade. A jornada até aqui foi longa, não foi? Pensa só. Tudo começou na porra de um lixão. E aí tu tentou me matar. Então essa é a parada. Agora quero salvar a tua pele. Tu pode deixar eu resolver. Ou tu fala com a Panam e os ratos de asfalto. Mas aí a vida deles vai ser um peso na sua consciência. Ou tu pode aceitar o acordo da Arasaka, mas aí... O peso na consciência é pior ainda. Deixa eu ver. Então vai ter decisão pra eu escolher o bagulho da Arasaka. Tomar a pílula. Pílula vai ser o Johnny, provavelmente aqui no final do Johnny tomando controle. Será que da Torre Arasaka vai ser lenda da Afterlife? E escolher os adecados vai ser o... eu sei lá, velho. Então, cadê o do... foi esse aqui, então praticamente esse aqui é o save certo. Esse aqui a gente pode passar por cima. Não, mas agora tipo assim... Johnny... Pera, deixa eu ver outro negócio que eu faço com o outro negócio com a Judy. Dá pra pegar save? Não dá. O Ad dá, né? É, dá. Cadê? Coloquei esse aqui da missa aí. Eu vou pular toda essa blá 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 blá. Então será que cada um desses três, cada um é um final? Se você escolher um vai ser um final, se você escolher outro vai ser outro final, se você escolher outro vai ser outro final. Acho que são três finais possíveis, né? O da lenda da Afterlife, o de Cusal de Caldo. Mas é como ficar de pessoal que a gente tem relação ao de Caldo e do Johnny tomando controle. É, se for aqui então eu vou ver os três finais. Aí a gente vê os finais aí também. Provavelmente eu vou fazer outra hora pra gente ver o restante dos finais. A gente vê um agora. É, mas... Eita. Que você tá aí, Johnny? Valeu, mestre. Então... Serena, vou deixar... Sinta-se. Ah. Achei que tu ia estar. Só vai logo. Adeus, não me apoia. A Juri. Sei. Porra, até que comecei a gostar dela. Ela tem que saber. Alô, Juri? Oi, Vera. E aí? Qual a boa? A boa foi ter nadado contigo. Ah, é? Foi divertido, né? Então, aquilo que tu falou do que tu sentiu... Morte. Ah, morcado. Chegou a hora de resolver. Não sei se vou conseguir, mas tem que rolar. Olha lá o que vai fazer, hein? Só toma cuidado, viu? Tô te esperando aqui. Vou tentar. Beijo. Ok. Foi bom ter ligado. Vamos de novo, que eu acho que você mais o outro acho que eu achei melhor. Última vez, né? Senão a gente vai ficar aqui todo o negócio lá do dinheiro ficou com os outros bonecos um tempão. Aí vamos ver. Será que a gente vai morrer, velho?
Ah, falando, vai, tem um final que é pra ir com o sal de calda. É, pronto, podia te ajudar também, pô. Mas não sei, acho que a gente pode acabar ajudando, de repente, quem escolheu o fundo final. Não sei, os outros personagens, sei lá. Aí fosse o River, ia falar com o River. Fosse com o Eldaine, ia falar com o Eldaine. Se fosse com a Panam, ia falar com a Panam. Apesar que o Panam ia falar com os Aldecados também, aí não sei o que ia acontecer aqui. Dia. Sabe, agora que eu tava gostando, comecei a gostar dela. A Missy foi tratada. Eita! Valeu, Missy. Tem razão. Um lugar é bom. Então. Serena. Vou deixar você sozinho. Sinta-se. Aceito. Mas? Por enquanto, sabe, eram. Já sei que eu vou escolher, não vai ser você por enquanto, não, vai, mas vou fazer o final também, fica sossegado. O Marcus Reeves. Marcus Reeves. Não sei aqui que é. Mas depois eu vejo aqui. A Juri. Sei. Ela tem que saber. Alô, Juri? Eu tô reação. Oi, Vera, e aí? Qual a boa? A boa foi ter nadado contigo. Ah, é? Foi divertido, né? Nossa, coisa que aconteceu. Então, aquilo que tu falou do que tu sentiu. Morte. Morte? Não credo, como é a. Podia ter sido outra coisa. Uma coisa legal. Ah, não é como se fosse culpa sua. Tomara que seja melhor na próxima vez. Olha lá o que vai fazer, hein? Só toma cuidado, viu? Tô te esperando aqui. Vou tentar. Beijo. Que viu o rosto? Entendi, velho. Vamos foi escolher, bom, né? Tá ligado? A jornada até aqui foi longa, não foi? Pensa só. Então, essa. Tu pode deixar eu resolver. Ou tu fala com. Ou tu pode aceitar o acordo da. Ele vai ficar puto se escolher. Essa aqui é a que escolhe, mas eu vou escolher a primeira, depois a segunda, depois a terceira, depois a quarta. A gente já teve aqui da mística, né? Então. É. Eu acho que vale a pena arriscar com o Arasaka. Que merda foi essa? Credo, mas que teimosia do caralho é essa? Herdei tudo. Ai, olha isso, não gosto de puto. É, vou dizer a sua. Ah, não sei o que, eu tentei que correu. Eita, que treta. Se joga. Tem certeza? Depois disso não tem volta, valeu? Aguenta um pouco. Preciso pensar. Também tem outra opção, sabia? Qual? Acabar com isso de uma vez. Com as pílulas. Com tudo. Se a gente não fizer alguma coisa, a gente vai sofrer muito. Eita, tem outro final, velho. Pum! Eita, porra! Caralho, tem outro final também, velho. Joga o remédio fora, eu sei dizendo o que ele vai fazer. Caralho. Tá. Foi uma ideia imbecil. Finge que eu nem falei. Caralho. Vou tentar pedir ajuda pra Panam. Tem certeza? Depois disso não tem volta, valeu?
Caralho, tem outro final, velho. Aguenta um pouco. Preciso pensar. E se eu colocar isso aqui já vai direto, sei lá, velho? Qualquer coisa eu volto save. Acho melhor tu ir com a Rogue. Vocês dois juntos vão ter mais chance. Tem certeza? Depois disso não tem volta, valeu? Tomar o pseudo do Anarina, isso resolve aí, Johnny. Mas aqui tem que eu tava falando que tem um final de se matar, velho, aqui. Cadê? Cadê? É concordo a tua história. A ideia aqui, ó. Ajuda o Takemura a vingar a morte do Sabor Arasaka. Não sei se vai ter ainda. Deixe Night City com os adecados. Se escolheu da Panam. É, Tote uma lenda da Afterlife. Não sei se aqui é escolheu primeiro. Deixe o Johnny ficar com seu corpo. Acho que é o terceiro. Temperança vai ser escolher. Aí, esse aqui, esse outro aqui, deixa. Ajuda a vingar a morte de. Não entendi, velho. Eu não sei. O que é isso, cara, pessoal? Dá pra acabar com isso logo, o remédio fala e plum. Então... Caralho, velho. Qual que é esse final? O que acontece, sei lá? Tô com medo de repente apagar o save agora, que eu vou fazer um final, depois eu faço esse final. Lembra que tem que lembrar... Peraí. Aguenta um pouco. Preciso pensar. É, acho que o final tem outro remédio. É, tem o Rogue, acho. Eu acho que vale a pena arriscar com o Arasaka. Que merda foi essa? Credo, mas que teimosia do caralho é essa? Herdei tudinho de você. Tem certeza? Depois. Ômega bloqueadores. O bagulho tá aqui, né? Então a minha verdadeira escolha é esse aqui, ó. O 6. O 5. O 6. Então o 5. E o novo que eu vou criar vai ser os atual. Então. Se eu precisar salvar, então eu não posso salvar no 6. Lembra, eu não posso salvar no 6. Então vamos lá, vai, vou assim. Tá. Só não perde a linha. Aí é na boa, tô um pouco me fudendo. Tô sentindo que tu vai se arrepender dessa decisão. E na hora que isso rolar, não vou estar do seu lado. Pode ser minha última chance. Se não der certo... Você vai ter sua chance também. Vou te dar o controle depois. Só quero estar lá. Consciente. Te vejo dentro da Mikoshi. Johnny? Agora sou só eu. Ah, tem aqui, ó. Ligar e pedir ajuda pra Panam. Ligar pra a frente eu vou fazer dois final. Tem um save aqui, porque eu vou jogar do jogo tudo de novo e coisa. Sendo que dá pra fazer o final aqui. Ah, meu, vou colocar isso aqui. Ah, tá, minha. Ah, beleza, ganhei o negócio ali. Cara, a gente fez os dois? Agora vamos ver o que a gente pode. Deixa eu colocar um negócio de arma, né? Não, que é o meu armamento que eu vou usar, velho. Sniper, rifle, pistola. Sniper, rifle, pistola.
aceitar a primeira oferta. Finalmente. Eu aceito a sua oferta. Você demorou. Nesse meio tempo, Yorinobu fez sua jogada. Como assim? O meu irmão me convidou para sua residência em North Oak. Te trancafiou? Sim. O pessoal dele está me vigiando por segurança. Tu acha que o Yorinobu sabe? Muitos fatores podem ter levantado suspeitas. Não vejo nenhum outro motivo para ele me prender aqui. Ah, é, eu te tiro daí. Persuasão é comigo mesmo. Eu agradeço. Onde você está? No Victor, meu mecânico. Atrás de uma loja chamada Mists Esotérica. Vou mandar alguém até você. Vão te levar para a residência. Depois vamos juntas encontrar meu irmão na Torre Arasaka. A gente já fez a escola, né? Vai ser. Eu vou tentar ser a lenda da Afterlife lá. Ou vai ser a do Savon, não sei. Tem quatro finais. A gente tem um, e tem um final que. Por exemplo, esse eu não posso passar por cima de nem fudendo. Vou passar por cima desse. Então esse vai ficar de lado, então eu vou fazer um novo, agora eu vou configurar, vou fazer um novo. Nossa, essa missão é bem gigante mesmo, hein. Outro, provavelmente a gente vai ter que fazer outra parte. Aí eu faço os outros finais também. É pular de lá de baixo, é mais rápido. Você vê? Ou... É, sou eu. Tá, e agora? Tô esperando a carona. Então entra, espera com a gente. Que é isso aqui, hein? É o seu Sarminha. A gente encontrou coitada no lixo atrás da... Não é o único. Seu Sarninha. Não é que gato que tava lá no negócio lá? Sei lá. Já que vai esperar, tem problema se eu fizer uma leitura? Ok, vamos pegar o seu agora. Não passo cima desse. Vamos criar um novo. É que eu apaguei aqui outro lado, da Rogue não vai dar em nada mesmo, não. Do Royal Undyne ainda vou tentar ver se dá pra dar um coisa, mas acho que não vai dar também não. Só esses dois que deu certo as relações. Esse aqui é o meu que eu vou usar pra ver os outros finais. A gente vai tentar ver, eu vou tentar ver se até 6:30 eu consigo fazer esse final. Se até 6:30 ficar enrolada, eu pago, né? Porque senão vai atrasar a live da tarde. Eu não quero atrasar a live da tarde, eu vou jogar com um amigo. A gente vai ver o que vai jogar. Não sabe paradinho, nem tem dúvida. Tem o Rogue Combo também, talvez. É. Eu tô quase. Eu peguei o troféu dos médicos lá de reviver. Agora eu vou partir pra outros bonecos, né? Agora eu tenho que partir pra juntar pra pegar o dinheiro. Eu acho que eu vou pegar Stark, sei lá. Ah, porque a boneca de fogo pegou na filha da puta. Ou a outra, a Lancer. É que tem a da área também do Gustavo, aquela boneca que o Gustavo tem, que a metralhadora é muito boa. Só que eu acho que a metralhadora no máximo acho que é 30 balas, velho. É, tem o Grit também, que eu acho que é um boneco muito bom. Mas eu vou pegar talvez a Stork, porque a arma dela já vem com um tantão de bala, né, então... Eu sei que se o cara tá com fogo é humilde. É humilde não, é o imune. Tá, pode ser.
Alguns acreditam que existe um mal que deve ser expurgado com forças divinas. Outro Johnny praticamente já é. O Johnny sumiu. Matamos o Johnny. Nossa, pronto, o Johnny praticamente foi neutralizado. É várias coisas, é. Dizem que a mudança por si só é um mal. Isso vai bugar de uma certa dela. Todos os dias, o tempo todo, nos tornamos algo novo. Não deveríamos temer as mudanças, mas sim quem podemos nos tornar. Conhecer o caminho é importante. Eu preparei assim, especialmente para você e para o Johnny. Johnny não tá mais aqui, o não. Seu futuro é o dele e vice-versa. Não, eu... Tá, tô pronta. Você que começa, vê. Ah, agora você mostrou, agora não tá bugado. O louco. Mas que surpresa. Vamos analisar melhor o significado. O louco simboliza o início de uma jornada, o aviso de uma coisa nova chegando. É a criança interior, curiosa com o mundo, mas ingênua e inconsequente. Parece bastante com a veia antiga. O mágico. Uma pessoa de grande talento e carisma. Um líder. Parece o Johnny. A carta está invertida. Isso pode significar uma tendência a vícios, instabilidade mental. Tá, com certeza, Johnny. É perturbado pra porra. As últimas cartas são sobre o futuro de vocês. Ah, vê. O diabo. Ai, meu Deus do céu. Não tem outro baralho aí, não? Um mais alegre? Não é brincadeira, vê? Um diabo invertido simboliza subjugação, perda de controle, agressão, mal, uma luta pelo poder. Eu não sei qual é o seu plano, mas pensa nisso como aviso. Tá. E o do Johnny? A lua. Bom, não é tão ruim assim, né? Eu não sei, vê? A lua é mistério. Agora as cartas não bugou. Acho que a carona chegou. Espera, esse carro... é da Arasaka? Acertou. Mas vê, eles mataram o Jack e agora tu tá trabalhando pra eles. Isso agora. O Jack morreu porque nós dois tomamos uma lição ruim. Tu ainda não se ligou, né? O Jack morreu porque a gente tomou uma decisão de merda. E o resto foi só pura coincidência. As cartas não mentiram. Você mudou. E meu instinto me diz que foi pra pior. É, dá. Eu acho que vou fazer o outro mesmo. Cadê aqui? Cara, acho que eu fiz uma escolha péssima. Agora vou fazer uma escolha de boa. Ah, será que esse final não é... Acho que esse final não é muito bom, não, hein? Acho que esse final ruim. Ia ter escolhido da panela. Mas eu tenho que fazer todos. Vou fazer os outros também, então. Aí depois eu vou ver qual que eu vou deixar como final principal, né? E vocês fazem, vocês querem ver os outros final antes da gente começar as outras sagas, né? Aí a gente vai pular, né? Tá, pode ser. Alguns acreditam que... outros dizem... não deveriam. Eu preparei...
O seu futuro é o... Tá, tô pronto. O louco. Mas que... Vamos analisar. O louco é a criança. Parece bastante com a Viante. Nossa, esse cara tá bugado agora. Uma pessoa... Pera... A ca... É, per... As o... O de... Hum? Eu não sei. Minha vida, então. A Lu... Bom... Não? Eu... A Lu é... Essa... Acho que a carona chegou. Espera, esse carro é da Arasaka? Acertou. Acertou muito legal. Mas vê, eles matam. Acha que eu não lembro? Não gosto disso tanto quanto você, mas as outras opções eram piores. Trair um amigo? Não dá pra justificar isso. Você não tem o direito de me julgar. Você mudou. Pra pior. Ixi, o final é ruim, mano. Se coisou. Ah, esqueci. Ah, é aqui que remendam as coisas high-tech da Arasaka? Encantador. Cadê o medicânico? Vendo a sorte em osso de rato lá atrás? Tô perdendo meu tempo. Pois é. Na real, ele acabou de prever eu descendo um murro na sua boca. E olha que eu lembro da última vez, tá? Ah, é? Também lembro do que a gente conversou naquele dia. Do constructo na sua cabeça e como ele afeta as decisões que você toma. O mesmo constructo que na vida passada detonou duas ogivas nucleares dentro da torre Arasaka. E agora, tu e esse constructo resolveram chegar em um acordo na Arasaka. Que coincidência interessante, não é mesmo? Quero te apressar. O Johnny tá fora com beta bloqueadores. E a Arasaka não tá na minha mira. É simples. Minha vida tá em jogo. Vou ficar de olho em você. Então vamos. Acho que eu fiz o. Acho que eu acho que não escolhi o final muito bom, não. Eu pensei que ia ser o negócio da Afterlife lá. Ai, caralho. Acho que o final da panela é melhor mesmo, hein? Acho que esse foi o final ruim. Mas não é esse final que eu vou deixar, vou fazer o final, coisando, aí eu deixo um save lá, eu vou pegar outro final. Estamos quase lá. Por que ela não ligou? Quem? A Hanako? Não entendo porque você e sua audácia estão aqui. Ou por que eu tô aqui, dirigindo pra senhorita V. Vai com calma, viu? Vai danificar essa porra. Virei o que agora? Um chofer? Não concordei com isso. Nem eu, sendo bem sincera. Só cala a boca e dirige. Agora, a parte divertida. A limusine é Arasaka, mas vão ter guardas depois do ponto de controle. Tenta agir naturalmente. Ou melhor, tenta manter a calma que isso já vai se resolver. Tudo em ordem? Puta
pariu? Oh, você pirou de vez, caramba! Explode tudo! E agora? Não vão deixar chegarmos perto dela. Vamos ter que passar por cima deles. Fica à vontade. Você pega Hanako que eu cuido do VA. Estou no quarto, na parte central do prédio. Anders, você pega o VA. Mas antes precisamos neutralizar 4 guardas. Vê, entendeu? Neutralizar eles. Vou interferir na comunicação para não chamarem reforços. Ah, meu Deus, tem um robô gigante lá. Puta que pariu. Ah, meu Deus do céu. Meu Deus, caiu. Olá! Caramba, mano. Meca saca, puta que pariu. Eu vou na residência, vou evitar esses robôs. Você tá doido? Eu tô vendo essa porra, velho. Será que eu matei aqui? Cuidado. Tem outros 5 guardas lá fora. E um morador na garagem à esquerda.
As forças dos corpos estão... E aparece! Se entrega logo! Você não escapa nem pelo caralho! Vou mijar na sua lápide quando isso acabar. Eu vou te achar. Todos eles.
quê? Que o cara fugiu da polícia fazendo isso? Estou me aproximando da residência. Ótimo. Pouse perto da piscina. Simplesmente não tive escolha. Eita, mano, já vai dar 7 horas, puta que pariu. Inviabilizada. Apesar de veículos da Militech terem sofrido danos, os nômades não conseguiram violá-los. Os reforços chamados para o local do... Temos um trabalho a fazer. Você tem que aguentar firme por todos nós. Não preciso fazer nada. É só isso. 10 funcionários foram abatidos no ataque, incluindo a veterana das guerras de unificação. Acredito que uma guerra começou.
Guerra é um pouco demais, não? Apesar de estar na boca de todo Arasaka. É nisso que você acredita? Só tô contando os corpos. Eu, você e o Helman são três. Na verdade, dois e meio. Enfim, contra toda Arasaka e seus exércitos, não é muita coisa. Meu irmão não é toda Arasaka. Não ainda, pelo menos. Ele sabe muito bem disso. É por isso que está cercado de criminosos como Adam Smasher. Era pra eu me sentir melhor? A verdade é que estamos por conta própria. Meu pai estava por conta própria, mas criou um império. Por gentileza. Está um pouco cedo para beber? Bom, se ajuda a manter a calma. Mas alguém aqui tem as mãos trêmulas. Por que não? Pode ajudar a relaxar. Amanhã. Estranho. Não tem sabor. Estranho mesmo é isso só ter acontecido agora. Como assim? O seu sistema nervoso central. Mas que confusão. Você vai perder a audição, depois a visão. E não dá pra reverter? Ela te fez uma pergunta. E eu não tenho uma resposta. Não aqui, sem equipamentos adequados. Sem tempo a perder, então. Quando resolvemos o caso do Yorinobu, veremos o que você precisa. Chegou outra porra. Você já preparou tudo? Quase. Não vai pegar save não, ai caramba, ferrou, né? Que pariu! Ela vai conseguir? Ela precisa. Vai ficar tudo bem. Me ajuda, hein, Roberto. Você deu na sua cara, vagabundo. Vamos, vai, Renato. Tem bundão, hein? Ó, Hanaka bundoda. Não consigo conversar com alguém. Deixa eu ver se algum boneco atende. Deixa eu ver se a outra atende.
Já tem telefone novo. Opa, opa. Ah, então vamos continuar aqui, pessoal. Então, eu não posso passar por cima desse. Vocês não posso. Então, a gente pode desse. A gente já fez esse com, então. Então a gente vai continuar depois, que aí qualquer coisa eu faço os outros finais também, né? Não, não tá no outro negócio. Porque eu pensei que ia ser. Não pensei que nem ia ser. Eu sabia que ia ser grande, mas nem tanto. Então a gente continua outro episódio. Eu vou entrar aqui, então é isso, pessoal. Vamos continuar aqui, vamos ficar aqui nessa plataforma bonita. Que? O cara tava ali. É, vamos ficar aqui nessa visão aqui, essa visão aqui dessa obra de arte, sei lá que porra que é essa aqui, vai tá bom. Acho que aqui fica mais bonito aqui, né? Assim, fica o maluco lá. É isso então, pessoal. Vamos fechando a live por aqui. Valeu pra todo mundo que acompanhava até o final. Felizmente pensei que ia ser o final agora, então vai ser a parte 31, que vai ser a final. Aí eu também vou tentar trazer os outros finais também. Pelo menos mais dois finais. Né? Aí eu vou trazer todos os finais pra vocês. Depois eu começo o começo da campanha do Marginal e do. E do corporativo, né? Vou só fazer o comecinho, provavelmente o restante do jogo vai ser a mesma coisa. Puta, tipo, corro na boca aqui. Depois que eu ver todos os finais possíveis, pegar os troféus dos finais e tal. Eu vou, Ai, tô com esse negócio aqui, pega aqui o dedo machucado. Aí eu faço esse negócio do marginal, aquele negócio dos carros a gente tenta fazer, vamos tentar fazer todas as missões que tem. Eu não sei se eu vou conseguir muita coisa, né? Mas a gente vai ver o que a gente vai conseguir, hein? Normalmente eu vou ficar com o inventário cheio, porque eu vou ter que matar um monte de boneco. Eu vou ter que. Nossa, eu acho que vou ter que pegar um monte de peça das armas. E é isso então. Então é isso aí, a gente volta no próximo capítulo. Provavelmente não amanhã, provavelmente às quarta-feira eu volto e faço já o final. E aí eu concordo que eu entro mais cedo, aí já foco isso aqui. Já tento entrar outras 2 horas, eu tento entrar ver se eu consigo começar cedo na live de quarta. Que amanhã eu vou um codezinho. Vou pegar mais 5 coisas com a 12, mais 5 kills 3 vezes, né? Sem morrer com a 12, né? Vou tentar fazer isso em 5 partidas, né? A gente vai ficar aparentemente quase total, talvez. Toda a parte da hora eu vou fazer 3, depois faço em 3 em 3. A gente só fez 5, falta 10 ainda. E tentar fazer isso aí, depois a gente jogar um negócio para upar o passo. Aqui eu já vou upar pegar a grossa, provavelmente amanhã eu já consigo pegar a grossa. Aí eu não vou estar com tanta peça de upar o passo que. Ah, eu só quero pegar mais as armas novas. Que me interessa mais as armas novas. Eu queria pegar algumas variantes que tem lá pra frente. Sim, eu vou tentar pegar da 12, pelo menos da espada da Garo, né? Tentar pelo menos pegar a da Garo lá e a gente vê o que faz. Então é isso, à noite a gente volta, vamos ver se a gente vai um paradinho, se tem um GTA, que GTA já, o online já tá funcionando de novo, já consegui jogar o GTA, até peguei um troféu hoje quando tava lá. Tentei pegar o carro hoje lá, entrei um pouco mais cedo pra fazer os negócios lá. GT Elson. É isso, pelo que quiser jogar, dá pra jogar. Só que aí eu vou ter que fazer umas coisas de novo, tipo, ganhar no dardo e ganhar no campo de tiro, porque acho que não contou. Que não contou de onde, porque deu aquele erro lá, né? Deu erro lá no negócio da online ontem, então. Até vou falar pra você aí, não deu erro, porque era só fazer a tatuagem que eu pegava o troféu. Eu fiz a tatuagem e não peguei o troféu. Eu tive que fazer o campo de tiro, a atividade que faltava era o campo de tiro. Eu fiz e deu, peguei o troféu lá de fazer tudo em tudo no jogo, né? Aí falta alguns troféus, a gente vai ver se a gente vai fazendo, né? Dos online e do offline, depois eu faço uma série de GTA mais pra frente e tento pegar esses aí. Que vai ser triste, eu não sei se eu vou platinar, mas. Provavelmente eu vou dar coisa para outros caras. Primeiro vamos focar em outros jogos. O GTA a gente vai estar jogando corrida às vezes também. Depois que a gente pegar os troféus online e tudo. Falta uns bocadinhos, falta pouquinho troféu, não é muita coisa não. Eu pensei que não é tão difícil assim como eu pensei, não. Você faz com o pessoal, com seus amigos. Dá, se tipo, fazer combina tipo um ganha, outro ganha, dá pra fazer rapidão. Então é isso. Vou indo nessa, vou aí, para não ter a live da noite. Vou ver se começa umas 8, 8:30, a gente volta aí, a gente vê o que vai jogar. A gente vai ver na hora lá e depois eu trago pra vocês, é super. Mas amanhã é codezinha tarde, beleza, pessoal? Codezinho de terça vai ter.
A não ser que eu trago na sexta. Ou eu trago no sábado antes do código, qualquer coisa de, igual eu fiz. Aí ver né, se alguém vai jogar, né? Porque senão qualquer coisa eu não. Que eu tenho que trazer o Cyberpunk também, né? Vamos ver certinho o que a gente faz, né? Então é isso. Eu vou indo nessa, valeu aí, segue a gente aí. Pra gente chegar a 100 seguidores agora, a gente vai crescendo. Eu vou de conta de 500, depois 150. E também no YouTube, né? Pra gente chegar bem inscrito, né? Vai demorar um pouquinho. Eu não sei se mudou as metas agora do YouTube, não sei como que tá, né? Cada vez muda lá. Mas segue a gente lá também, que as séries vão pro canal. Depois eu vou estar fazendo uma coisa diferente lá no canal lá, tá? Deixa o canal como segue, talvez até crie um outro pra deixar os melhores momentos. Eu vou ver certinho. Ou eu paro de lançar esse tipo de vídeo, lançou de melhores momentos, vou ter um salve automático. Não. É, deixa eu pagar o salve automático aqui enquanto eu vou conversando com vocês. Aí a gente vê certinho. Tem que pagar todos os automáticos. Como já tem o manual aqui, vou pagar todos os automáticos. Eu não posso pagar o seu save set. Aqui, esse aqui também não. É nem esse. Não é esse aqui. Feliz Natal, gente. Feliz Natal. Hoje eu tô gravando aqui, é dia 23 de novembro. Mas Feliz Natal. Ai, todo mundo. Novembro? Como assim novembro? Vai ver dezembro, por isso. É a escolha final, eu não escolhi não tomar a pior do Johnny, aí eu dei um pé na bunda do Johnny. Quem foi o Johnny? Não, o Silverhand fica na cabeça. Não, eu tentei escolher fazer um negócio com essa Hanako, com o Zaldecaldo, ou com o Johnny, aí deixa ele tomar controle. É o Johnny Brown? Não, mas aqui ó, mas é tá aqui. Johnny Brown, caralho. Johnny Brown. Johnny Brown pra Johnny Brown. É foda, confundi o de vez do Johnny. Não, eu sei que é Johnny Brown, eu falei Johnny Brown, eu falei, mas não tem Johnny não, Brown também. Johnny Brown? Eu sei que tem o Johnny Brown, não sei. Quem que é o Johnny ou é a Charlie Brown, a Charlie Brown que... Não é ter Charlie Brown do lado do Snoopy, ó, Charlie Brown Jr., o Charlie Brown do desenho. Tá, fala logo aí. Não, aqui ó, tá aqui ó, o negócio que pra dar pra ser os outros finais, você acha que eu deixei, você acha que sou trouxa? Eu deixei um salve aqui, aí quando eu for fazer os outros finais, vou fazer nele pra não fazer o jogo tudo de novo. Tem essa inteligência. Ou não. Aqui eu pensei que tinha mais... Ah, não, coisa de todos? Não, aqui deve ser, tem três, tem quatro finais, tem um final, eu... Você vai fazer um negócio, eu até sei o que vai fazer, vai jogar Spearfire. Vai se matar? Acho que tem um final assim, velho. Não, dá tapa na cata, uma arma do lado, uma pílula assim, joga a pílula assim. Ou ele vai tentar matar ela, vai saber? Não, ele não vai deixar... Ah, você vai gostar de mim, né? Não adianta, você vai morrer junto. Ah, ele tá no negócio dele, se eu matar o Johnny morre junto, velho. O negócio dele ainda tá... Só que a gente tomou tipo um anti coisa lá pra não o deixar Johnny ele... Bravo. Johnny Silverhand, Johnny Brown. Johnny. Que Johnny Silverhand? É esse do jogo. Ah, o nome dele é Johnny? Johnny Silverhand. Mas pra você deu um toco nele? Que? Você deu um toco no principal do jogo? Nem, não é principal, é o boneco nosso. Não, seu boneco se for. Não, assim, tem a escolha, não quero que deixe ele tomar controle por enquanto. Vai ter outro final. Ah, tá, ele que vai tomar o controle. Não vai ser. Não, é você vai tomar a pílula que você tá quase se fudendo. Aí ele vai ser ele e a Rogue lá, sei lá, a outra. Ah, mas é que você vai pegar ele. Não tem esse negócio. Tem um negócio parecido, tipo, só que ele tá no controle do seu corpo, mas não chega a rolar. É, acaba sendo. Com a Rogue lá, mas não rola. Que estranho. Imagina, sei lá. Acho que por isso que eles não cocô. Eu não fiz a escolha certa pra rolar, né? Tem isso também. Oh, e tem um cara aqui. Ah, esse aqui é o final. É, tô com 90 e poucas horas, porque eu fiz todas as missões secundárias, as coisas... Eu não, só não fiz todos os serviços. Mas os caras lá estavam falando que era 140 e poucas horas e não tava nem na metade do jogo. Não, de fazer tudo. Ah, tá. Acho que é tudo. Não, acho que né, também é exagero, Dá, eu tô com 90 horas, eu fiz todas as missões secundárias. Não, deve ser de todos os jogos. E você sabe que eu enrolo, que eu sou meio de enrolar. Né, então... Não, eu tenho mais horas, se fosse pra contar, eu ia ter mais horas se eu não tivesse voltado no save, pra escolher a escolha certa. É, e é isso então, pessoal. Vou indo nessa que eu servei todos os saves mesmo. Então segue a gente aqui na Twitch, aqui, principalmente aqui na Twitch, e assista nossas lives pra gente pegar a meta de. Tô com 6 saves. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É, esses 5 tudo bem. Esse aqui eu vou ver. Esse aqui talvez eu até falar que a escolha é nesse aqui. Esse aqui não é tanto escolha não. Aí tem pecado capital.
Que é o Flávio que ia ficar com a Mística. Então, mas é isso aqui. Então é isso, pessoal. Então vou nessa. E segue a gente aí. E acessando essas lives. Porque a gente precisa atingir a última meta que falta. É de 3 pessoas assistindo com frequência. Então assista. Mesmo se não for assistir, deixe num dispositivo móvel. Um PC. Um console. Uma televisão smart e tal. Deixa. Também. Vou de móvel, eu falo tudo. Tablet, tudo, né? Sei lá. Se puder deixar também aberta a live enquanto faz outras coisas, já ajuda pra gente pegar essa meta. Falta só essa meta, a gente pega a fiada. Aí a gente vai ganhar os bits, né? E também depois procurar o PC, só que vai ser meio complicado ainda, a pessoa tem que tá, já tá tudo ok aqui, pra gente conseguir pegar a outra meta que é acordar com o PC pra gente poder ter mais, tipo, eu tenho tipo, pra poder ter visualizar melhor o comentário de vocês sem precisar parar as lives, ficar apertando lá o share, vai ser melhor pra comunicação, pra ver o pessoal comentando, vai ser melhor até pra conversar com vocês, né? Assim é meio ruim, dá pra conversar, dá, mas é meio ruim, né? E deixar que a tela pequenininha não tem sem condição, né? Depende, não tem jogo que não tem condição. Jogo single esquece, não vou fazer, que a série que é o que tem a tela toda cheia de dinâmica. E jogo também depende do jogo não dá, vai diminuir muito a tela, é ruim para enxergar, então infelizmente eu sacrifico esse negócio para ficar a tela azul toda para poder vocês verem, né, o share. Apertar o share, né? E aí a gente vê certinho. Vamos com o PC vai ser melhor, vou conseguir compartilhar as lives melhor. A gente vai conseguir fazer o negócio da webcam, aí vai ser melhor para atrair mais gente. A gente vai voltar a fazer série de jogo de terror também, que só tô seguindo um monte de jogo de terror para você fazer com webcam, que com webcam é mais da hora jogo de terror por causa dos sustos. E é isso então. Então valeu aí, vai nessa e fui, tchau. Então já vai dar 7 horas, a gente tem que fazer um monte de coisa. Tchau, pai. Atrasamos de novo. Atrasei, tudo de novo. E essa parte, continuação da parte 28 que caiu, né? Live uma hora, né? E tchau.